Por que que os pais têm dificuldade hoje em relação a dizer não, e sobretudo não que fazem sentido? Faz sentido? Eu diria que há várias razões de ser, mas eu diria, por um lado, que os próprios pais não sabem muito bem que valores dirigem a própria vida deles. Então, para eu dizer não, sim, eu preciso ter critérios. Para ter critérios, eu preciso pensar, eu preciso ter valores. Eu acho que na sociedade chamada de pós-moderna, muita gente carece de valores claros. Então, eu acho que há uma ausência de não porque não há critério para resolver isso sim e isso não, por um lado. Por outro lado, eu acho que os pais estão, como os adultos em geral, muito fragilizados, né? A sociedade pós-moderna era uma sociedade com pouca solidariedade, com relações interindividuais muito pouco sólidas, passageiras. Existe um autor chamado Bauman que tem uma metáfora que eu aprecio. A sociabilidade de hoje lembra muito um enxame, sabe? Como se a gente estivesse num enxame, né? Não tem um lugar muito fixo, qualquer lufado o enxame some e o grande perigo é ficar fora do enxame. Então é preciso, de qualquer jeito, estar momentaneamente, pelo menos, conectado em alguma pessoa. Isso traz uma fragilidade afetiva. Todo mundo tem medo de não ser amado, medo de ser abandonado, medo de briga, medo de conflito. Ora, dizer não a uma criança é, muitas vezes, causar um pequeno conflito. Então, acho que muitos pais não querem esse conflito, têm medo desse conflito e, por isso, acabam cedendo a todas as exigências infantis e as crianças percebem. As crianças são inteligentes, são observadores e, em geral, as crianças percebem. O que se chama de sociedade pós-moderna é a sociedade atual. Não se sabe muito bem o que ela é ainda, porque é muito difícil você analisar o contexto no qual você se encontra. Daí, inclusive, a palavra pós-moderna. Não é um novo conceito, né? Se sabe que não é mais exatamente o que era, então é pós, ou é neo, se chama de pós-moderno, hipermoderno. Ela tem várias características, né? Seria muito comprido falar de todas, mas uma delas, eu vou falar daquelas que eu acharia essenciais e que leva à fragilidade. Uma delas é que se vive no eterno presente. O passado não é referência, aliás, não é referência desde o século XVIII, mas tampouco o futuro é referência. Por exemplo, na década de 50 e 60, o passado não era referência. Em compensação, havia a ideia de que o futuro era um futuro de progresso, a humanidade evoluiria graças às ciências, à tecnologia. Hoje em dia, em geral, o futuro é visto ou como incerto, não se sabe muito bem o que vai acontecer, ou então, inclusive, como negativo. Então, é o desemprego, é o planeta que está sofrendo, ou seja, né? Inclusive a ciência, que antes era considerado como florão, digamos, né? da humanidade, hoje é visto, inclusive, como uma coisa perigosa. Então, você tem um eterno presente, nem passado, nem futuro, por um lado. Por outro lado, esse eterno presente é feito de pequenas urgências. Retomo uma outra expressão do Bauman. Ou seja, nós vivemos o momento. O momento anterior não se conecta muito com o momento atual, que também tampouco se conectará, provavelmente, com o momento seguinte. Por isso que a gente vive de pequenas urgências. Um bom exemplo disso é o celular. Você vê, todo mundo usa celular e é impossível que todo mundo precise tanto estar o tempo todo conectado, mas na verdade é que cada momento é um momento e você precisa estar, digamos, atento àquele momento. Terceiro ponto, nós vivemos, digamos, numa sociedade que é, do ponto de vista dos valores, horizontal. Tudo se vale, o politicamente correto, por exemplo, se traduz por não dizer que uma coisa é melhor que outra. Então você tem, digamos, um horizonte, né? Chato, ou seja, né? Horizontal, essa ideia de horizonte, de valores. Portanto, você não tem saliências. E, finalmente, as relações humanas acabam, as relações interpessoais acabam se valendo disso. Entendeu? Se você se conectar com alguém, veja, por exemplo, o número de divórcios, que é cada vez maior, o número, até as próprias expressões dos adolescentes, o ficar, né, no fundo é metaforicamente típico dessa sociedade. Ora, numa sociedade dessa, onde você não sabe muito bem de onde vem, para onde vai, não sabe muito bem se o teu parceiro irá com você, ou se ele é apenas como um turista, não um companheiro de uma viagem durante pouco tempo, isso fragiliza as relações sociais. E logo, você toma cuidado para que elas não
sejam mais fragilizadas ainda. E educar as crianças dizendo não é colocar conflito inevitavelmente. O conflito, eu não diria que nem que ele é saudável, não. Ele é inevitável. Se eu digo não para o meu filho, é provavelmente porque ele quer o sim, senão não precisaria dizer não, tá certo? Se ele não pede nada, se eu digo não é que ele deseja aquilo lá. Ele vai gostar do meu não? Provavelmente não, claro, né? Porque ele está querendo aquela coisa. Portanto, vai haver um conflito. Mas se a razão de ser da minha recusa é boa, pedagogicamente, do ponto de vista educacional, é bom também. O que leva uma criança a ser consumista é o mundo adulto. A criança não é a priori consumista ou a priori não consumista, né? A criança quer coisas e ela quer, em geral, as coisas que a sociedade coloca à sua disposição. Ou seja, e se as crianças hoje são consumistas, primeiro eu diria porque nós vivemos numa sociedade de consumo, então elas falam português porque falamos português, os adultos são consumistas, elas acabam sendo consumistas, elas não têm, digamos, não são impermeáveis por um lado da cultura, e como você bem disse, elas são bombardeadas o tempo todo por propagandas que se dirigem diretamente a elas, e que são bem feitas, que são atrativas, etc. e tal. Mas eu acrescentaria outro ponto que me parece essencial. Hoje há uma sociedade do consumo. Muito se discute, muito se analisa isso. Por quê? Por que os próprios adultos querem tanto consumir? Será que é por motivos de conforto? Duvido. Basta ver, a maioria das propagandas não cantam as glórias do produto. Canta as glórias da identidade suposta de quem adquiriria o produto. Eu não teria muitas dúvidas de chamar a cultura atual de cultura da vaidade. Muito do consumo está associado a ter marcas que façam com que o consumidor se pareça um vencedor, se pareça uma pessoa bem sucedida. E eu acho que isso também passa pela própria infância. Muitas vezes o apelo do consumo, sobretudo esses objetos valorados, tipo iPod, tipo celular, é muito mais para ter, digamos, associar a si próprio marcas de uma pessoa bem-sucedida, rica, um vencedor, do que o amor propriamente dito pelo objeto. Eu tenho aquilo, logo eu sou alguém. Entendeu? Não é que eu tenho aquilo porque eu gosto daquilo. O consumo hoje é muito ligado ao destaque, não apenas à inclusão. Se destacar. De novo, se você pegar muitas das propagandas que se vê notadamente na televisão, frequentemente o grande tema deles é, até paradoxalmente vou explicar por quê, a questão do destaque. Você tem um banco que diz só o que você tem. Ou seja, não. Tem outra propaganda, se não me engano, de computadores, que fala você tem uma grande ideia, você tem uma grande ideia, não o vizinho. Ou seja, é mais, eu diria, mais o destaque do que a inclusão, né? É mais o destaque do que a inclusão. E eu digo que é paradoxal, porque a rigor, pelo consumo, você se torna igual ao outro. Nunca uma padronização tão grande existia quanto hoje, né? É só você ver as pessoas andando, tudo com fones no ouvido, com o celular na mão, como se o presidente da República fosse telefonar no instante para aquelas pessoas. Tudo muito parecido, tudo muito padronizado, tudo muito globalizado. Aliás, é típico do mundo de hoje. Em qualquer lugar você vai, praticamente é a mesma coisa. Se você vai numa cidade tipo Roma, Paris, você tem que olhar para cima para descobrir o que é Roma e Paris. Se você olhar nesse nível, você vai ter as mesmas coisas que você encontra no Rio de Janeiro, em São Paulo, em Belo Horizonte. Então você tem uma sociedade padronizada, globalizada, uniformizada, e é por isso, aliás, que as próprias propagandas tentam passar o recado contrário. Seja diferente, se destaque, e isso, evidentemente, passa também para as crianças. Essa ideia de apelar para autoestima, isso, uma criança é sensível a isso desde pequenininha. Veja bem, pense numa relação humana. Se a minha relação com você é antes baseada no destaque, eu tenho que parecer um vencedor. E o que é um vencedor? Não é alguém que se dá bem, é alguém que se dá melhor do que os outros. Se eu sou alguém que se pensa como melhor do que os outros, evidentemente isso atrapalha a relação que eu possa ter com você. Entendeu? Porque a ideia de solidariedade, de igualdade, de cooperação fica muito fragilizada. É mais uma ideia de destaque. Então você tem de novo um paradoxo. Pega o celular. O celular, teoricamente, é um grande instrumento de comunicação interpessoal. Será? Sim, ele é isso, claro, por definição. Mas será que ele é somente isso? Ou será
que ele é, como objeto, não como função, um objeto de diferenciação. O meu celular é esse, o meu celular é aquele, ele faz isso, ele tem tal função, ele tem tal outra. Olha o meu é melhor do que o teu. Então, o celular, por exemplo, frequentemente faz o... Ele tem um papel de diferenciador entre pessoas. Embora, teoricamente, a sua função maior seja de aproximar as pessoas. Então, a moral pode ser contradita. E eu acrescentaria que muitas propagandas, escancaradamente, jogam a moral para longe. Joga a moral para longe. Eu lembro de uma propaganda de celular, né? É um menino dando um celular para a mãe, que fica toda enternecida achando que aquele celular custou muito caro, e o menino não desmente que ele não custou caro. Na verdade, o pai entra e chega, esse celular custa um real. Então, um menino enganando a mãe. O pai se intrometendo numa conversa que ele não teria nada a ver. Já dois pecados, digamos, né, Moreira? E a mãe, em vez de ficar brava, não. Fica mais feliz ainda. Ah, meu filho, entendeu? Ele fica mais feliz ainda, ou seja, tudo errado. E para acabar, eles inclusive vão ligar a cobrar para o pai, só para... porque ele é pão duro. Enfim, muitas vezes as propagandas mostram relações sociais tensas e de destaque. Pega muitas propagandas, notadamente para criança. Eu lembro de uma, é uma criança entrando num carro grande, uma pickup qualquer, e olhando para os seus companheiros com ar de desprezo. Ele lá em cima e as crianças lá embaixo. Dando um exemplo do ponto de vista de um sentimento. Qual a vergonha será mais importante? A vergonha de não ter o carro do último ano ou a vergonha de enganar um amigo? Qual das duas vergonhas vai ganhar? A vergonha a criança sente. E no começo ela sente uma e outra. Mas qual que é a vergonha que o mundo do consumo quer que a gente tenha? A vergonha de trapacear ou a vergonha de não ter a roupa de grife? Claro que é a vergonha de não ter a roupa de grife, a vergonha de não ter o celular, a vergonha de não ter isso, isso e aquilo. Em relação aos pais, diria que a criança é um ser em processo de educação. E os pais, por mais que eles possam achar o contrário, têm extrema importância nessa educação, extrema importância, notadamente, aos olhos dos filhos e até dos adolescentes. Eu fiz uma pesquisa, acabo de ler outra agora, onde fica claro que os pais têm muita saliência aos olhos dos adolescentes, inclusive, não apenas das crianças pequenas. Então, os pais não são os únicos responsáveis, a escola também é, mas eles têm uma grande responsabilidade e eles têm uma grande influência. Bom, logo, se trata de pais que eles mesmos dão muito valor ao consumo, terão filhos totalmente entregues e não imunes, pelo contrário, permeáveis à propaganda. Agora, se eles não forem, se eles acharam que consumo é bom, claro, é preciso ter coisas, mas é preciso ter coisas de maneira equilibrada, eles têm bastante possibilidade de fazer isso. Agora, para isso eles precisam, por um lado, escolher, digamos, quais são os sims que eles vão dar, ou seja, que produtos de consumo que esses meninos vão ter. E no caso do contato com a mídia, que influencia muito, tem um contato crítico com essa mídia. Então, os pais conversando com os filhos, dando seus próprios valores, falando deles e colocando-se claramente, tem uma influência indubitável. Dizer que a batalha está perdida, a priori, é um argumento fraco. E mais ainda, você vai ver que as crianças que têm uma educação desse tipo em casa, acaba na escola sendo amigos dos outros meninos e das outras meninas que têm esse mesmo tipo de educação. Agora, se os pais abrem mão de qualquer tarefa pedagógica e acham que já perderam a priori, entregam seus filhos, digamos, a moda ambiente, aí, perdidos. Eu entendo perfeitamente a ideia de que hoje, de fato, não dá para deixar as crianças em muitos lugares na rua, porque a rua ficou perigosa, nem que seja por causa dos carros, não vamos nem falar de outras formas de violência. Sim, isso é um problema. Agora, veja bem, isso é um problema da sociedade que nós pais construímos, tá certo? Isso não foi inventado por não sei quem, nós mesmos estamos vivendo desse jeito, mas isso é um fato. Então, portanto, você tem que achar formas alternativas de socialização. E hoje a pré-escola é uma grande forma de socialização para as crianças que têm acesso à pré-escola. E outras formas de lazer, outras formas de entretenimento, outras formas de atividade. Bom, isso é um problema. Aí vem a televisão. Deixar uma criança, né? 5, 6, 7, mas eu diria que deixar uma criança mais de 2
mas de 2 horas por dia na frente da televisão, é, por um lado, privá-la de outras possibilidades de ação. O que é o problema da televisão? O problema da televisão, por melhor que seja o programa, e não há tantos programas bons assim cá entre nós, mas por melhor que seja o programa, é uma atividade passiva. Você olha, você não interage, né? Nenhuma televisão realmente interativa, você olha, você é passivo. Insisto, por melhor que seja o programa, você tem esse lado negativo da passividade, por um lado. Por outro lado, enquanto você vê a televisão, você não faz outra coisa. Né? Você não faz justamente outras atividades que pediriam, digamos, uma iniciativa da criança. Mas seja lá qual for a outra atividade, você, digamos, você reduz, né, a uma única dimensão praticamente a vida da criança. Ruim. Terceiro, você acostuma a criança ao ver a televisão um tipo de relação com o mundo que ela não encontra, por exemplo, não vai encontrar fora dele. Deixa eu explicitar o que eu estou pensando. Às vezes me dá a impressão, é apenas uma impressão, de que muitos alunos assistem aula como se estivesse assistindo a um programa de televisão. E não acho estranho de uma hora para outra levantar e ir embora. Tá certo? E às vezes conversando com os alunos, mas você não acha que esse negócio de levantar e ir embora não é problemática para a relação com o professor? Eles não tinham pensado nisso. Como você vai, levanta e vai embora num programa de televisão, tá certo? Mas eles acabam transferindo isso para a sala de aula, para outras relações, né? Então, você também tem, digamos, uma espécie de treino social que não é moralmente bom, que não é respeitoso. E eu diria, para acabar, é que muitos dos programas que as televisões mostram não são bons. Não são bons. Eles, por exemplo, as crianças assistem muito desenho, né? Mas pode reparar, muito desses desenhos de hoje em dia são agressivos. Não estou nem falando de desenho violento. É xingando o tempo todo. Aí você vê uma criança xingando, às vezes me pergunto isso, o que as crianças xingam mais hoje em dia? Parece que muitos educadores percebem isso. Peraí, olha os programas de televisão, né? Muito desses filmes, desenhos para criança, xinga o tempo todo, é conflito o tempo todo, é brincadeira o tempo todo, raramente você vê alguém estudando. Isso eu comentei com meus filhos, mas ninguém estuda nesses desenhos. Está todo comendo skate, comendo hambúrguer ou pizza. Só faz isso, como eles são americanos a maioria do tempo, é esse tipo de vida que vem. Enfim, é pobre. Então, pelo amor de Deus, não deixem as crianças mais do que 2 horas na televisão. Agora, precisa achar coisas alternativas. E tem, não? Nem que seja elas brincarem entre elas. Agora, eu acrescentaria aos pais o seguinte, se eles mesmos são pessoas viciadas, entre aspas, em televisão, se a primeira coisa que os pais fazem quando chegam em casa é ligar a televisão, bah, eles estão passando um recado claro para os pais, para os filhos. O grande valor, a grande mídia, o grande objeto da casa é a televisão, que em geral, inclusive, fica em lugares, né, onde antigamente se colocavam santas, né, e presépio, agora você coloca a televisão. Se o recado é esse, televisão é tudo, bom, aí eles vão ter poucas chances de convencer os seus filhos de que os valores são contrários dos próprios valores deles. E eu acho que a lógica da tecnologia hoje em dia é a individuação do acesso a ela. Então, pega o telefone. Antes era o telefone quase que para a rua inteira, né? Da padaria, deixava recado. Depois um telefone em cada casa. Agora um telefone em cada bolso, né? Que é o portável. Mesma coisa com a televisão. Antigamente, para os mais velhos, eles vão reconhecer uma expressão antiga que era televizinho, que era assistir a televisão na casa daquela pessoa, no bairro, no vizinho que tinha televisão. Todo mundo ia lá. Porque não é todo mundo que tinha televisão. Agora, televizinho é uma coisa bíblica, né? Uma coisa do passado, né? Antiquíssima. Então, a tendência da tecnologia é individualizar. Então, eu acho que é meio impossível você ir contra esta individualização, que inclusive se associa a preços cada vez mais baratos. Então, eu pessoalmente não gosto da televisão em cada quarto, sem dúvida nenhuma, mas eu não vejo muito como impedir que isso aconteça pela própria lógica. Agora, veja bem, não é porque existe uma televisão no quarto de uma criança que ela vai assistir. Às vezes dá a impressão de que se uma criança tiver uma televisão no quarto, ela assiste na hora que ela quiser. Não. Por quê? Não é porque é no quarto da criança que os pais abdicaram de todo e qualquer poder pedagógico. Pode até ter no quarto. Eu não vejo muito como impedir que isso aconteça, insisto, com a lógica da tecnologia.
Mas o fato de haver, eu pessoalmente não gosto, prefiro alguma coisa mais companheira, né, juntos, né? Agora, eu acrescentaria, pensem os próprios pais, frequentemente é difícil até você almoçar com alguém, entendeu? Então eu acho que não é, eu não acho simpático uma televisão em cada quarto, mas se inevitável for, isso absolutamente não implica que os pais deixem as crianças verem o quanto elas quiserem a televisão. Mesma coisa para o computador. Cada vez mais, cada criança tem um computador. Não significa que as crianças vão fazer o que elas quiserem com o computador, ter acesso a qualquer coisa, sem que os pais vigiem, sem que os pais ensinem, sem que os pais ajudem. Até a década de, eu diria até a década de 80, começo dela, final de 70, portanto, você havia uma polarização entre duas propostas de sociedade. A capitalista, que vem com o consumo, enfim, né? E a socialista. Não estou dizendo qual é a melhor, não quero fazer juízo de valor, mas você tinha uma polarização, tá certo? Hoje em dia você não tem mais essa polarização, né? Um dos sistemas faliu, sumiu, não sei por quanto tempo, se para sempre, não sou futurista, não quero fazer profecia, mas o fato é que hoje você tem um só sistema vencedor. Um só sistema vencedor e, não sei se todos vão concordar comigo, provavelmente não, mas até se você vir como se comportam os partidos disso de esquerda, cada vez mais se aproximam de um discurso e, sobretudo, de uma prática de, do que se chamava antigamente, direito. Então você tem hoje um grande sistema vencedor, que se retroalimenta, evidentemente, porque não tem mais a tensão dialética, como se diz de maneira chique, porque você não tem mais, digamos, um opositor. Certamente haverá, porque a sociedade não aguenta muito tempo sem tensão. Mas certamente haverá, mas hoje em dia não. Então você tem um sistema todo poderoso, todo vencedor, tá certo? E os próprios, isso é importante, os próprios políticos que eram representantes da outra alternativa se rendem a isso. Vamos pensar, por exemplo, em algo que pessoalmente eu acho útil, o marketing político. Sabe? Hoje você vende o homem político como você vende um produto, a rigor. E aí vem a questão do escrúpulo, evidentemente, que também se coloca para adulto, mas a questão do escrúpulo se coloca claramente. Quer dizer, eu quero vender uma coisa para criança e não me preocupo absolutamente em saber, por um lado, se isso realmente corresponde a um desejo legítimo dessa criança e, menos ainda, me pergunto se isso leva, digamos, pode interferir no desenvolvimento harmônico da criança. Sem dúvida, você fecha a questão do escrúpulo, a questão moral fica fortemente ferida. Por quê? Porque você tem uma lógica do lucro. A lógica do lucro. Se já na década de 60 colocar um carrinho de plástico já levava a mãe a comprar uma marca em vez de outra, quando perceberam isso, e quando perceberam, isso é posterior, que a própria criança, essa tribo infantil era também um grande grupo de consumo, a busca do lucro pelo lucro, aí você usa a criança, primeiro você usa a criança como ela mesma consumidora, vendendo para ela, você usa a criança como gancho de consumo para os adultos, tá certo? Né? Ela sendo a que pressiona para os adultos comprarem isso, aquilo, carro, por exemplo. Né? Quando a criança diz, não compre esse carro porque eu tenho vergonha dele, compre esse outro, é o pai que vai comprar o carro, mas é a criança dizendo, dirigindo, tá certo? E além do mais, e você também tem outro problema que poderia se discutir, é que a própria presença de criança em propagandas. Isso antigamente era proibido, não sei há quantas anda a lei em alguns países, mas o próprio fato de usar crianças como atores em propagandas, isso também, a meu ver, é extremamente discutível. Extremamente discutível. Sobretudo, volta aos pais. E eles têm que fazer um exame de consciência. Sobretudo que os pais são os primeiros a querer que os seus filhos apareçam na propaganda. Os pais, frequentemente, entram nesse jogo. E uma vez que eles entram nesse jogo, eles perdem todo e qualquer poder pedagógico. Eles mesmos têm que sair, se eles querem que os filhos saiam desse sistema, eles têm que eles saírem também, na medida do possível. Eu só posso segurar alguém pela mão e retirá-lo do precipício se eu estou com o chão firme, hein? Se eu estou em outro lugar. Agora, se eu estou no mesmo lugar, né? Se eu também estou pendurado na parede lá, como é que eu vou ajudar alguém? Como é que eu vou puxar alguém? Então eu tenho que sair, entendeu? Eu tenho que dizer, chega, não quero isso para mim.
para o próprio pai no primeiro lugar, tá certo? E depois, eu vou ver que as crianças, ah, então também não quero. E quando você vai ver frequentemente a violência, até livros bons que analisam isso, né? Muitas vezes a violência, às vezes, do pobre, é para quê? Para ele adquirir, nem que seja momentaneamente, essas marcas de vencedor, né? Rouba, mata até para um tênis importado. Por que para um tênis importado? Não é uma pessoa que não tem sapato que faz isso. Até se entenderia, ela não tem sapato, ela quer sapato. Não, ela faz isso para ter um tênis importado, para uma marca de vencedor. Volta o exemplo do celular. Tem celular cada vez mais modernos, e com telefone, com isso, aqui. A pessoa tem que parar, no fundo, parar e sentar. Eu preciso de tanta coisa. Por exemplo, eu dou um exemplo. Eu tenho um computador em casa, não tenho como não ter um computador em casa para o trabalho. Mas eu olho para essa máquina e digo, mas que bobagem, no fundo. Ela faz tantas e tantas coisas que eu não uso, nunca usarei, não preciso usar. Mas eu sou obrigado a comprar, inclusive, às vezes eu sou... Aí sim, uma questão de pode ser de desonestidade comercial. Eu sou obrigado a comprar o último modelo para um editor de texto. Mas esse último modelo é um avião, entendeu? Ele faz mil coisas que eu não vou fazer. Então, na verdade, eu sou um usuário meio otário nesse sentido, tá certo? Eu pago $1,000 para... Eu vou gastar, no máximo, $100 daquela coisa lá. Mesma coisa com celular, com várias outras coisas, né? Então você deveria, digamos, ter um mercado um pouquinho mais democrático, digamos. Né? Eu preciso de um celular, aliás, eu preciso de um computador para editor de texto, é esse. Porque o grande problema das leis é que às vezes elas chegam e não há debate. Então é proibido propaganda para crianças às 9 da manhã. Ótimo. Mas seria bom que isso, mas por que, que é proibido? Que levasse as pessoas a pensarem no por que, que propaganda para criança pode ser algo não muito bom para essa criança. Levantaria o debate, mas o debate é essencial. Um dia deram para minha filha, ela tinha 4 anos, festa de aniversário, um negócio de maquiagem. Ela foi para o lixo imediatamente. Então, nada contra a maquiagem, evidentemente. Mas não quero que minha filha de 4 anos comece a mexer com isso, entendeu? Mas já dá para ela uma coisa de maquiagem. A publicidade para criança, notadamente para meninas, pelo que eu sei, é bastante erotizado. Quer dizer, festa de aniversário, presente de aniversário para filha, isso é em geral feminino, para filha de 6, 7, 8 anos, é passar um dia inteiro, pelo menos várias horas, com as colegas num salão de beleza. Veja bem, a vaidade em si ela é inevitável. O problema é quando ela toma proporções inéditas, tá certo? E quando ela mexe profundamente na identidade. Então, sinceramente, eu diria para os pais, se vocês passam para a sua filha, porque em geral é mais a filha, a menina que é vítima disso, eu digo bem vítima nesse caso, se você passa para a sua filha de 6, 7 anos de idade, se você a olha como uma pequena boneca, que vai passar o dia inteiro no cabeleireiro, que vai trocar de roupa como se fosse uma primadona, uma atriz, tá certo? Você está passando para essa pobre menina, digamos, uma idade que ser mulher, ser alguém é se destacar, inclusive que ser criança não importa. O que importa é já imitar o modelo mais velho. Isso eu diria que é no limite do criminoso do ponto de vista da educação. Eu lembro de uma propaganda recente, aliás, de celular. Aliás, o celular tem a capacidade de concentrar muito do mal do mundo nele, né? Frequentemente ele é associado a coisas que pelo menos eu não gosto. Mas são crianças, meninas, falando de namorado, falando disso, falando daquilo, entendeu? De todas felizes, um chorando, não lembro do diálogo, mas é uma criança. São crianças de 5, 6 anos, falando no celular, alguma coisa assim, falando de namorado, ou seja, uma coisa erotizada. Então você tem um grande apelo à sexualidade. Mas volto a dizer, vai ser a centésima vez, esse apelo à sexualidade só faz sentido para a criança porque existe um grande apelo à sexualidade na sociedade como um todo. Se não houvesse uma erotização da sociedade como um todo, tá certo? Grandes apelos à sexualidade em qualquer filme, em qualquer novela, etc. e tal, isso não teria tanta repercussão na criança. Veja bem, Freud disse isso há muito tempo, né? Nós somos seres sexuais, digamos, eróticos, do momento que nascemos até o final. Então, não é, a sexualidade não aparece a partir de uma determinada idade, ela está sempre presente. Porém,
ela está presente de formas diferentes. A sexualidade de um bebê é diferente da sexualidade de uma criança, que é diferente de um adolescente, que é diferente de um adulto, ou de um velho, ou de um mais velho, etc. Então, o que faz essas propagandas e a mídia em geral? Queima etapa. Queima etapa, ou seja, não é a menina, insisto, porque é sobretudo sobre a menina isso. É a menina de 7, 8 anos, vista pelos adultos como se fosse um bibelô, uma miniatura de uma adolescente de 16 ou 18 anos. Vestida tal qual, maquiada, fotografada, passa o dia inteiro, né, lá no salão de beleza, etc. e tal. Isso é ruim por quê? Por vários motivos. Primeiro, porque a sexualidade impede que a sexualidade seja vivida normalmente, digamos, tá certo? Não, os problemas de sexualidade que uma criança de 7 anos tem são uns. Nem que seja descobrir a diferença do sexo, o crescimento, não mimar, imitar, macaquear a sexualidade de uma pessoa para quem ela já faz sentido, que é uma adolescente, uma mulher adulta. Podemos chegar ao seguinte paradoxo: isso faz com que crescer, em vez de ser uma vitória, se torne uma coisa perigosa, que dá medo, entendeu? Porque eu sou, lá com meus 7 anos, toda bonitinha, toda... Sim, mas como é que eu serei quando eu tiver 13 anos? Será que eu vou manter esse padrão que dizem que é ótimo, que é bonito, etc e tal? Não sei. No fundo, a gente só descobre o corpo que tem a partir dos 12, 13 anos de idade, 14. Há mudanças importantes, inclusive, de uma idade para outra. Resultado, essas meninas veem crescer, em vez de ser uma vitória, uma superação, viram um perigo. E começa a dizer, eu vou querer fazer plástica, já começa a fazer regime, entendeu? Você começa a ter preocupações com 7, 8 anos de idade, preocupações inclusive nefastas, que até essa hora tem que comer, tem que se desenvolver, não é caso de fazer regime, já começa a pensar em plástica, já começa a pensar em coisas que inclusive são puramente virtuais, porque seria necessário. E a vida, no fundo existe uma equação nisso. Muito do mundo no qual a gente vive hoje é um mundo que causa medo. Que causa medo. Será que vou ter emprego amanhã? Será que o destaque que eu tenho hoje eu vou ter amanhã? Será que a minha capacidade de consumo hoje eu vou ter amanhã? Será que a minha beleza física eu vou ter amanhã? É muita ideia da perda. Por quê? Porque se passa muito a seguinte mensagem, quer dizer, você para ser alguém basta comprar, basta adquirir. Você não precisa conquistar, você adquire, né? Mas e se eu não puder mais adquirir? E se eu não tiver mais condição de adquirir? Então, um mundo que causa medo. Então, de fato, nós temos que tomar cuidado em não pensar a criança como um ser totalmente passivo, permeável, como uma página em branco, que será exatamente o que a sociedade quer que ela seja. Felizmente. Hoje você vê uma criança de 8, 9 anos, frequentemente os seus desejos de consumo e as suas posses são as de um adulto. Adulto tem computador? Ela tem. Tem celular? Ela tem. Tem iPod? Ela tem. Tudo ela tem. Televisão? Ela tem uma televisão. Ou seja, não, hoje você vê crianças, você olha para eles, estão vestidas como se fosse um empresário, entendeu? Né? Escutam música como se fosse o popstar, telefone. Então, hoje, digamos, tem menos... Tem uma vida infantil, menos infantil, se eu posso dizer assim, mais parecida com o mundo adulto. Até a roupa, né? Do jeito de se vestir. Até alguns se perguntam se a infância está desaparecendo. Eu, como psicólogo do desenvolvimento, responderia que não. Ela não desaparece porque ela é um fenômeno psicológico real. Mas que ela pode ser influenciada e que ela pode, digamos, ser modificada, em parte, não profundamente, em parte sim. Eu pessoalmente me perguntaria a essas crianças de 9, 10 anos, que têm tudo que um adulto quer, será que isso corresponde realmente ao que elas precisariam ter? Eu acho que não. Uma criança não precisa ter um celular, ela precisa aprender a conversar com as pessoas, isso que ela precisa, não a conversar com alguém lá longe. Mas tem essa impressão que os jovens de hoje são mais imaturos do que há 20 anos. Então você tem esse seguinte paradoxo: são levados desde cedo a viver quase que um mundo adulto, assistir programa de adulto, tá certo? Na televisão, no DVD, sobretudo com DVD, agora eles assistem qualquer coisa, com pais que inclusive ou fazem assistir programa de adulto, fiquei sabendo que muitos pais fizeram pedagogicamente seus filhos de 10, 11 anos assistir Tropa de Elite, certo? Que é um filme violentíssimo, mas por quê? Provavelmente para eles saberem que o mundo assim, se prepararem para isso, etc. Então eles têm uma vida de adulto,
desde os 8, 9 anos de idade, notadamente sexualmente adultos, da sexualidade, não sexualmente ainda bem, e são mais imaturos. E para mim talvez não seja tão paradoxal, porque justamente como você faz a criança viver uma vida imaginária, ela não amadurece. A vida de uma criança antigamente era grosso modo da seguinte forma: na escola, nenhuma liberdade. Limites claros, disciplina rígida, programas fechados, tarefas. Bom, na escola, em casa, nem. Tanto que o recado dos pais era: enquanto você estiver aqui, quem humanos? Quando você sai de casa, você faz o que quiser. Isso era o recado dos pais antigamente, até uns 20, 30 anos. Em casa também, pouca liberdade. Resultado não. Além. Agora, havia um espaço onde as crianças tinham toda a liberdade, que era justamente os grupos. Né? Saíam para a rua. Não havia tutela nem de pais, nem da família. E aí, elas conviviam entre si, longe. Hoje, mais um paradoxo, você pode provar o paradoxo. Hoje, as crianças têm extrema liberdade em casa, né? Na escola, é tudo muito, muito frouxo, mas são constantemente tuteladas. Raramente, hoje em dia, você vê um grupo de criança que não esteja com um adulto por perto. Pega futebol. Antigamente, como é que os meninos aprendiam a jogar futebol? Na rua. Hoje não, é escolinha de futebol. Meu filho, por exemplo, foi numa da escolinha 10. Nem que seja porque a rua não existe mais. Não, pelo menos para isso, filho. Mas uma coisa que eu não gosto numa escolinha dessas é que, bom, o professor ensina uma coisa ou outra. Bom, mas na hora que vão jogar, quem é o juiz? O professor. Ou seja, né, e os conflitos que possam acontecer entre as crianças, eles não precisam resolver entre si. Alguém disse, foi pênalti, foi falta, foi para lá, foi para cá, é direto, indireto. Enquanto que na rua, discute, foi pênalti, não foi, não, eu achei que foi, discute, entendeu? Ou seja, as crianças hoje são tuteladas o tempo todo. Pega a festa de aniversário. Isso sim tem a ver com consumo também. Festa de aniversário. Antigamente era na casa da pessoa com os íntimos. Tá certo? Vocês convidaram, você é a minha amiga, então eu te convido, e o outro não é, eu não convido, e pronto, não sei, sem problemas. Não, não é. Não ser íntimo significa ser inimigo. Hoje, pela fragilidade das relações sociais, você tende a convidar todo mundo. Porque quem não for convidado vai ser excluído. Que não significa ser excluído, é excluído daquela relação íntima. Né? Você casa com um, não casa com todo mundo. É normal isso. Você tem um amigo, não é outro. Não, não. Né? Então, vai numa. Então, e frequentemente, nem que seja pelo número de alunos, de convidados, você faz num lugar público, tá? Nessas coisas que você aluga. E a festa de aniversário é toda hora tutelada, né? Por pessoas que estão lá para prestar atenção nas crianças, ou seja, pelas próprias atividades que estão lá, videogames, etc. Então, raramente, em uma palavra, raramente as crianças hoje têm espaços, digo raramente, não que não exista, é claro, têm espaço onde elas estão entre si sozinhas, sem um adulto por perto. Claro que quando as propagandas colocam as crianças vivendo uma vida fútil, como conversando de namoradinha com 5 anos de idade, ou então enganando a mãe sobre o preço de um celular, aí presta um desserviço. Eu diria, um desserviço ou nada, mas prestar um serviço à criança, nada. Aliás, eu diria, não presta serviço a ninguém. Eu já bem, não presta serviço a ninguém, propaganda, nem para adulto. A propaganda que informa, sim, mas o resto da propaganda é feito para cantar as glórias de um determinado produto. O grande interessado na propaganda é quem faz a propaganda, o comerciante e o fabricante, se for o caso, né, de um determinado produto. O próprio, e sem contar, se você imaginar que também as propagandas hoje em dia cada vez menos informam. Aliás, é interessante, né, as bonecas, e eu chamo de boneca, mas deveria ter outro nome. Porque a boneca de antigamente era um trabalho de maternagem, né? A menina era mãe da boneca, cuidava como se fosse um filho, um bebê. E hoje em dia, muitas das bonecas não é a projeção. Você não é a mãe da Barbie. Imagina que as meninas não se imaginem mãe da Barbie. A Barbie sou eu amanhã, e a tal Barbie dizendo, seja. Não faz sentido o bebê falar para a mãe, seja o que você quer. Uma boneca que diz para o seu proprietário, seja aquilo. Uma boneca de antigamente, nem falava, inclusive, fechava os olhos, falava no máximo mamãe, sabe, fazia xixi na cama, e era isso com uma boneca de antigamente, não um bebê, né? Não que eu fosse muito particularmente fã da boneca de antigamente, não, que eu acho que era muito, muito gênero, sabe? Menina vai ter boneca, menino vai ter bola.
precisamos realizar uma tomada de consciência dos nossos valores, de que mundo é esse, que mundo queremos, né? E se é esse, então é esse. Então, estamos todos felizes, é esse mundo do consumo, é esse mundo. Mas será? Eu duvido. Apenas para um dado, né? Nós estamos hoje em dia, no mundo inteiro, numa época de pico de suicídio. Pico de suicídio. Uma estatística mostra que, acho que em 2002, 2003, que das três formas de morte violenta e intencional, crime, guerra e suicídio, o que mais mata é suicídio no planeta Terra. E é preciso somar guerra e crime para empatar suicídio. Ou seja, cada pessoa que morre, crime, duas vezes suicídio, uma pessoa que morre na guerra, duas vezes suicídio. No planeta Terra, depende do lugar. No Iraque, é claro que guerra. Né? E em alguns lugares do Brasil, no Brasil como geral, países mais pobres, é o crime que ganha. Mas quem eleva a estatística de suicídio lá em cima são os países do primeiro mundo, que além de terem mais suicídios, notadamente agora no local de trabalho, tem muito consumo de antidepressivos. Quer dizer, eu diria, nós somos uma sociedade feliz? Não. Nós não somos uma sociedade feliz. E é por isso, aliás, que as propagandas insistem tanto sobre a felicidade. Antigamente, nas propagandas, as pessoas sorriam, agora elas riem. Todo mundo é feliz, entendeu? Celular é muito vendido para felicidade, banco para felicidade, tudo para felicidade. E uma ênfase na felicidade, porque, no fundo, passa a seguinte mensagem: se você é infeliz, é culpa sua. Você tem tudo para ser feliz, tá vendo? Tem um consumo, tem um banco, tem tudo para ser feliz. Tem tudo para ser saudável. A gente diz para você não fume, né? Ou seja, se alguma coisa errada acontece, é culpa sua, né? E essa ênfase na questão da felicidade, no fundo, mostra pelo avesso que a sociedade hoje não é feliz. Se fosse feliz, não haveria tanto consumo de drogas, tanto alcoolismo, tanto suicídio, tanto a depressão. A depressão já é um problema de saúde pública em alguns países. Né? Problema de saúde pública. Né? A depressão, não outros tipos de transtorno, de sofrimento psíquico. Então, diria, não é uma sociedade feliz essa. Né? Eu acho que ela não vai muito tempo nessa balada. Eu acho que ela vai chegar logo num ponto de ebulição, e nós adultos vamos ter que repensar isso, porque a gente está jogando nossas crianças nesse mundo onde nós não somos felizes. E se fôssemos felizes, não haveria essas estatísticas todas que eu falei. Então, não é um bom serviço você dar aos teus filhos, aos teus alunos, introduzi-los sem crítica e alegremente numa sociedade que dá provas de infelicidade, que dá provas de mal-estar profundo. A influência dos pais em relação aos filhos é bem maior do que muitos pais imaginam. Eles têm essa influência. Agora, o que a televisão queira, a mídia em geral e a propaganda em particular, queira se colocar como uma espécie de aliado da criança, como uma espécie de, digamos, de conselheiro da criança, é claro, isso é um motivo. É um motivo, digamos, estratégico, entendeu? Para ter grande presença na frente das crianças e ter, evidentemente, maior influência. Daí, inclusive, algumas pessoas, né? Apresentadoras de televisão, que acabam se tornando uma espécie de ídolos, entre aspas, né? Das crianças, e que, justamente por terem conseguido se tornar ídolo das crianças, acabam trazendo consigo uma série de influências, notadamente mercadológicas. Muito do que as crianças, da forma como as crianças agem, é uma espécie de cópia, deformada, evidentemente, porque são uma criança, mas não deixa de ser de cópia do próprio comportamento adulto. E muitas das coisas que eu vejo em criança hoje, você olha para os adultos fazem isso, a maioria dos adultos fazem isso. Então, se a maioria dos adultos consome, se a maioria dos adultos, se uma grande parte dos adultos preferem se privar de uma coleção importante de arte para comprar um carro desses 4x4 enorme, etc. e tal. Se muitos adultos vão gastar rios de dinheiro para comprar roupas que eles, inclusive, não precisam. Se muitos dos adultos vão passear no shopping e acabam comprando alguma coisa, embora vão no shopping não com uma demanda específica. Eles têm filhos parecidos. Então, eu diria, o problema é social, não é um problema pedagógico, entendeu? Quer dizer, o que eu falo? Eu diria, em primeiro lugar, os pais pensam os próprios valores. Portanto, nada está perdido, há muita coisa que se pode fazer.
E eu diria, se a mídia, se outras formas sociais acabam tendo grande influência sobre as crianças, é porque a família recuou. Eu diria, para cada pai, cada mãe, digamos, fazer um exame de consciência, que lugar a televisão ocupa, né, nos valores dessa pessoa, não tanto o tempo que eles assistem, porque não vai ser evidentemente muito grande por causa do trabalho, mas se não existe, digamos, programas incontornáveis, tipo novela. Imagina o exemplo de um pai que chegar, eu agora preciso ver a novela, para tudo. Pergunta de filho, problema da escola, para tudo, porque começou a novela. Isso é um recado. Bom, então, há coisas sagradas na televisão. E é quase impossível ter moral para dizer para o meu filho, não compre tal coisa, eu não vou te comprar tal coisa, se para mim aquela coisa é a mais importante do mundo. E uma criança certamente preferirá espontaneamente coisas que a própria família possa dar, jogar futebol, por exemplo, com os amigos, do que ficar assistindo televisão. Então eu volto a dizê-lo, quer dizer, a influência dos pais em relação aos filhos é bem maior do que muitos pais imaginam.